As pesquisas confirmam o que estamos vendo nas ruas. É grande a aceitação e o carinho que o povo tem com Lindomar Garçom. Está nos jornais. Garçom está na frente, com 53,7% dos votos válidos. Dia 28 de outubro, vamos ter um prefeito do povo na prefeitura. O povo tem voz, o povo tem vez, o povo é 40.